Estamos louco com isso? Então, Você acha que nós estamos loucos? o Mercedes, problema é ideia? que a gente está vendo A gente além está da vendo. faixa de normalidade da coisa. A gente está vendo coisa que a maioria pode até ser que veja, Não não duvido, vê, né? Eu não acho que vê. mas eles não querem, Não vê. porque isso daí não é fácil Se para eles eles. estivessem vendo, eles estariam comentando isso com a Pode ser, gente. pode ser. É, não vê. Eles A estariam maioria não vê. fazendo o movimento que nós fizemos, de estar procurando É. pessoas que estão vendo que A isso maioria, aí não está. mas a gente conhece gente que vê e não quer mexer com isso. Bom. É o mínimo, mas a gente sabe de gente que já chegou para a gente. Eu bem que precisava olhar, mas eu não tenho coragem para isso. Não tenho estrutura para isso, para ver. Não quero, não me fala nada disso que eu não quero Desigual, saber. é pequena, né? É, não, não quero isso, não quero. Então, e aí fica nisso, né? Fica Fala que nem nesse. nossa netinha, É, a né? gente fica nesse mundo de superficialidade, Compartilhamento de ilusão. de manipulação, de ali aquela coisa falsa pra caramba, Em né? protocolos. Protocolo, que você vê que tá todo mundo de saco cheio, mas tá fazendo aquilo porque tem que Isso, fazer. protocolo com um sorriso de E fica simpatia, nessa. mas E por aí, quando a dentro. gente faz alguma. Você é taxado de um monte de coisa, né? É rotulado de um monte de coisa. É. Falar problemáticos, né? Eles são problemáticos. Problemático. E É. aí É. vai. Ou eles estão com algum encosto. É, ou tá possuído, né? Mas o Toninho Tá faz. possuído pela pensamentose. Não adianta conversar isso com quem não está inserido nessa observação. É por Ele isso que não eu não falo. enxerga É isso, cara. por isso que eu não falo Ele não nada. enxerga isso que você. As pessoas, se ela não está enxergando isso, o Krishnamurti fala muito assim, ó. Se A viu e B não viu, A entende B, mas B não entende A. O A até consegue viver com o B, porque ele entende o momento que o B está. Mas o B não consegue viver com o A, porque ele não entende o A. Mas é verdade, não entende. Dá a impressão que a gente fala uma outra língua. Exatamente. Ele olha para você. Olha Ele olha assim, para você, não, admirado. ele olha para você e olha em volta. Ele não vê ninguém vibrando na mesma coisa que você tá. Então ele não dá crédito. Porque se ele vê repetido, ele dá crédito. Você quer um exemplo disso? O cara morre. Se tiver muita gente no enterro dele, dão crédito para a vida dele. É Se não tiver verdade. ninguém lá, não dão crédito para ele. Ó, não tinha ninguém no velório do É fulano. Percebe? verdade. Essa mente funciona se ela vê repetição, se ela vê quantidade. Então o cara olha para você, para isso que você está falando, e ele não vê ninguém repetindo o que você está falando, ele não entende e não se interessa por isso. E é triste, Ele não viu, se meu? interessa por isso. Nossa, como que é triste isso, meu Deus do Só que céu. você olha para em volta, o que que você vê? No nosso caso, nós vemos a repetição de algo que para nós não Você vê toca. que nem André entende bem o que a gente fala. Mas não é o que acontece? Ah, porque eu sinto, né? Você vai nos ambientes e você não vê ninguém falando disso que você está vendo. Não, não. Você vê todo mundo falando a mesma coisa Mas que você isso já que a viu que é Célia ilusão. falou. Porque, para vocês terem essa pique, para nós esse negócio está muito forte já. Então, nós queremos alguém que fale a mesma língua nossa. Veja bem. Isso daí teve um tempo que eu queria isso. Mas eu percebi que mesmo estando rodeado de pessoas que falam a mesma coisa que a gente está vendo, não resolve. Não, Também não porque resolve. eles não Não, querem escutar. não, não, não. Não resolve para nós. Mesmo se você estiver cercado de pessoas que estão falando a mesma coisa que nós dois estamos conversando, que eu, você e a Adé estão conversando, não resolve. Vê que nós três estamos falando sobre isso e não alterou o estado interno de Não. ser. Então, isso também é uma ilusão da mente. Porque Ter pessoas com quem eu posso falar o sobre Nelson não isso sabe por não quê? resolve. Porque nós falamos, mas a gente interlaga os assuntos e passa um para o outro. Sim, mas Agora, pode passar só a compreensão cada vez maior do que nós estamos sentindo quanto à nossa inquietude, mas não da condição da gente sentir algo diferente da Não. inquietude. Então, veja bem, mesmo esse falatório é uma ilusão. Aí, quando você chega nesse ponto de perceber que até falar sobre isso não resolve, top, top. Nossa. Top, top. Para não falar outra coisa, né? Top, top. É. Você fala, meu, tá tirando todas as ilusões da mente.
todas. Tá arrancando tudo. Tira tudo. Você pode ver, tira tudo.